O semestre começou com arte e, claro, muitos aplausos. O duo Fuado Cerrado deu o pontapé na recepção da UNB aos calouros do período noturno. É uma universidade muito grande, tem totalmente diferente do que a gente já viveu, porque eu vim... o meu colégio era um colégio grande, mas nem se compara à UNB. Eu acho que eu vou me realizar bastante aqui, que vai ser coisas que eu nunca vi na minha vida, e foi isso que eu senti ontem, no primeiro dia de aula. Tudo aquilo que eu vejo que pode me acrescentar de alguma forma, eu vou aproveitar e vou tentar ser o mais participativa e tentar aproveitar o máximo possível da universidade, né? A inspiração para o primeiro semestre de 2019 saiu da boca e das mãos de Milton Ratum, o escritor, autor do best-seller Dois Irmãos, conversou com os alunos sobre humanismo. São razões, primeiro, supostamente econômicas, que visam atrofiar políticas públicas da qual a educação é um elemento basilar. Ou ainda uma razão mais terrível, mais nefasta, que é a junção do liberalismo ultraconservador com uma ideologia retrógrada, amparada por um fundamentalismo religioso. Essa junção é uma premissa da barbárie e aponta para o colapso do humanismo. Esta não foi a primeira vez que Brasília esteve na vida de Milton Ratum. A UNB, aliás, é um dos marcos na carreira do autor. Isso porque a história de A Noite da Espera se passa nos corredores da Universidade de Brasília. Brasília é uma lição de humanismo. Eu cheguei à conclusão de que o projeto de Brasília, como, aliás, de resto, o projeto educacional do Darcy, do Anísio, de outros grandes educadores que trabalharam aqui, era um projeto civilizador, era um projeto humanista, pleno, que mirava o futuro, né, que dava esperança para o Brasil. E que isso tudo foi interrompido com um toque militar de recolher. A diversidade também foi tônica do evento. A UNB pediu indicações do movimento negro para mestre de cerimônia da aula inaugural. A indicada foi a transexual Maria Eduarda Krasny, a Madu. Eu acho que é muito importante a gente mostrar que a UNB ela mudou bastante nos últimos anos com as políticas públicas mesmo, que permitiram a entrada de um público mais diverso mesmo. Isso é muito importante porque as pessoas também, os alunos, os novos estudantes vão se sentir representados, muitos deles não se viam representados, mesmo entrando nesse espaço, não se viam representados pela instituição. E agora a gente tem mudado a estrutura, a gente tem mudado também a nossa cara e tornado a UNB um pouco mais diversa, e a UNB tem sido diversa mesmo.